Good evening. It's such an honor to be here again. Boa noite. Boa noite. É uma honra estar aqui novamente. I love this church. This is my church in Brazil. E eu amo esta igreja. E eu considero esta igreja como a minha igreja no Brasil. And I did not expect there to be three sermons preached tonight, though. Mas eu não esperava. Three sermons preached. Oh, eu não esperava que haveria três pregações esta noite. Pastor Giovan preached. Pastor Giovan pregou primeiro. Pastor Aias preached. Pastor Aias pregou depois. But I'm still going to preach. Ainda vai ver pregação. Ele ainda vai pregar. And if you have your Bibles tonight, I'd like for you to turn to the Book of Acts, chapter 17. E se vocês estiverem com a Bíblia em mãos, abram em Atos. We want to look at the Apostle Paul traveling to the city of Athens tonight. Atos 17, versos 16 até o 18. Go ahead and read those two scriptures for us, brother. Yeah. Amém, irmãos. Enquanto Paulo os esperava em Atenas, revoltava-se nele o seu espírito, vendo a cidade cheia de ídolos. Argumentava, portanto, na sinagoga com os judeus e os gregos devotos, e na praça, todos os dias, com os que se encontravam ali. Ora, alguns filósofos, epicureus e estoicos disputavam com ele. Uns diziam: que quer dizer esse paroleiro? E outros: parece ser pregador de deuses estranhos, pois anunciava a boa nova de Jesus e a ressurreição. And so we find the great apostle Paul traveled to the city of Athens. Então o que nós vemos nessa palavra é que Paulo viajou até a cidade de Atenas. And as Paul's habit was, he was looking for a way, a place, an angle to share the gospel. E Paulo, quando ele ia para algum lugar, ele sempre procurava um meio, um jeito para compartilhar o evangelho. This was a city filled with idols. E esta era uma cidade cheia de ídolos. There were many religious people there. Havia muitas pessoas religiosas naquela cidade. But Paul knew the only way to heaven. Mas Paulo sabia que o único meio de ir para o céu was through faith in Jesus Christ. É através da fé em Jesus Cristo. A personal faith. Uma fé pessoal, individual. A born again faith. Uma fé que nos faz nascer de novo. And he knew the futility of religion. E ele conhecia a futilidade da religiosidade. Religion is literally a burden upon us. Religião é literalmente um fardo que recai sobre nós. Like a yoke on an oxen. Como uma sela em um touro. Just to labor and labor through our life. Só serve para dar mais trabalho e dificultar. Christ has come to set us free. Cristo nos chama para nós sermos livres. And the Bible says, he whom the Son has set free is free indeed. E a Bíblia diz que ele mandou seu filho para que nós sejamos livres e livres nele. And so he sees the idol worship. E ele, quando ele chega em Atenas, ele olha aquela adoração aos ídolos. He sees the struggle of religion. E ele olha a luta que aqueles religiosos estavam tendo. But in verse 18 it says that he preached the good news about Jesus. E no verso 18, ele diz que ele pregou a palavra de vida para aqueles que estavam lá. So what is our response when we see people in struggling with vain religion? E o que é que nós devemos fazer quando nós vemos pessoas que estão lutando com esse tipo de religião, com esse tipo de ídolos? We need to do what Paul did. Nós devemos fazer o que Paulo fez. He preached the gospel. Pregar o evangelho. That's what sets people free. Isso é o que liberta as pessoas. Let's look on in the scriptures. Vamos de novo para a palavra. 22. No verso 22 ao 31. Então Paulo, estando de pé no meio do Areópago, disse: varões atenienses, em tudo vejo que sois excepcionalmente religiosos. Porque passando eu e observando os objetos do vosso culto, encontrei também um altar em que estava escrito: ao Deus desconhecido. Esse, pois, que vós honrais sem conhecer, é o que vos anuncio: o Deus que fez o mundo e tudo que nele há. Sendo ele Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos de homens,
nem tampouco é servido por mãos humanas, como se necessitasse de alguma coisa, pois ele mesmo é quem dá a todos vida, a respiração e todas as coisas. E de um só fez todas as raças dos homens para habitarem sob toda a face da terra, determinando-lhes os tempos já dantes ordenados e os limites da sua habitação, para que buscassem a Deus, se porventura, tateando, o pudessem achar, o qual, todavia, não está longe de cada um de nós, porque nele vivemos e nos movemos e existimos, como também alguns dos vossos poetas disseram, pois dele também somos geração. Sendo nós, pois, geração de Deus, não devemos pensar que a divindade seja semelhante ao ouro ou à prata, ou à pedra esculpida pela arte e a imaginação do homem. Mas Deus, não levando em conta os tempos da ignorância, manda agora que todos os homens em todo lugar se arrependam, porquanto determinou um dia em que com justiça há de julgar o mundo por meio do varão que para isso ordenou. E disse tudo, tendo dado certeza a todos, ressuscitando dentre os mortos. Amém? So Paul is looking for a way to relate the gospel to these people's lives. Então, o que Paulo estava tentando fazer era um modo para que essas pessoas pudessem identificar o evangelho em suas vidas. And tomorrow morning, very early in the morning, I get on a bus and go to Alegrete. Então, amanhã de manhã, ele vai entrar no ônibus bem cedo e irá até Alegrete junto com todos os outros. The people of Alegrete, they're just like the people of Athens. E o povo de Alegrete talvez seja exatamente igual ao povo de Atenas que nós lemos aqui. They're just like many people in Teresina. E eles podem ser igual a nós e as pessoas aqui em Teresina. They're just like many people in my city. Eles podem ser como as pessoas na cidade dele. They're trying to work their way toward God. Eles estão tentando fazer o próprio caminho até Deus. They believe if they're good enough. Eles acreditam que eles são bons o bastante para isso. If they do enough. Se eles fizerem o bem. If they give or go or serve, trying and please God with their actions. Se eles fizerem alguma coisa, ou se eles fizerem alguma coisa boa, e eles vão conseguir de alguma forma interagir com Deus. That's futile thinking. Isso é um pensamento muito fútil. It's only through the shed blood of Jesus Christ that we can be saved. É só através do sangue de Jesus Cristo que podemos chegar a Ele. And the people of Alegrete, they're just like us. E o povo de Alegrete, ele é exatamente como nós. They have needs. Eles têm necessidades. They have doubts. Eles têm dúvidas. They have fears. Eles têm medos. Struggles. Lutas. What they don't have o que is eles não Jesus têm Christ. É Jesus Cristo. And we must share the gospel with them. E nós devemos compartilhar o evangelho com eles. Many of you will go with me. Alguns de vocês irão com ele. Already the team that's cooking is there. As mulheres que fazem a comida já estão lá. Many of you will support us from a distance. Muitos de vocês já apoiaram, mesmo à distância. You'll be praying for us. E aqueles que vão ficar, orem, por favor. We need all of that. Porque nós precisamos disso. But we will be on the ground in Alegrete. Mas nós estaremos em uma batalha em Alegrete. E vai ser a responsabilidade de todos que estiverem lá compartilhar o evangelho. Paul knew that in Athens. E Paulo sabia disso. Ele sabia disso em Atenas. And I know that in Alegrete. E ele também sabe que isso tem que haver em Alegrete. Tem que acontecer em Alegrete. We need to understand that Paul clearly delivers the gospel. E o que nós vemos aqui é que claramente o que Paulo fez foi compartilhar o evangelho com essas pessoas. I preached in the church last night. Ele pregou em uma igreja ontem à noite. I preached in the church the night before last. Ele pregou em uma igreja também a noite anterior. I always want to try and help the gospel to be very clear. E ele, todos esses momentos, ele sempre tentou que o evangelho fosse bem claro, que as pessoas pudessem entender o plano de Deus. And Paul understood the importance of a clear gospel message. E Paulo sabia disso, ele entendia que quão importante era que a palavra de Deus fosse bem explicada e fosse entendida por todos. When I'm in Alegrete, all these children will come to me. E quando ele estiver em Alegrete, ele sabe que essas as crianças vão até ele. All these
young people will come to me. E os jovens também irão até ele. I could say, God loves you and I love you too. E ele vai poder dizer para eles, Deus te ama. But that's not the gospel. That's not the gospel. It's not enough. Okay, okay. Mas isso não é o bastante. Não é só isso, o evangelho não é só isso. God does love them. Deus ama a todos. God does love us. Ele ama a nós. But they need to know. Mas eles precisam entender. That their sin separates them from him. Que o pecado nos separou de Deus. But he died for their sin. Mas Jesus morreu por isso. And if they would turn their lives to him in repentance. E se nós voltemos nossas vidas para Jesus em arrependimento. Receive his free gift of forgiveness. Ele nos dá esse presente that que é dado de graça, que é o perdão, para que nós possamos ser salvos. That's what we need to do in Alegrete. E é o que nós precisamos fazer em Alegrete. That's what we need to do in Teresina. É o que nós precisamos fazer aqui em That's Teresina. What we need to do in my city. É o que eles precisam fazer lá em Mobile. Because judgment is coming one day, my friend. Porque o dia do juízo está vindo, um dia. The little 4-year-old girl is not wrong. E a neta do pastor, quando ele disse que ela pregou, ela não estava errada. The world is coming to an end. O mundo vai chegar a um momento crítico. Jesus is coming back. Jesus está voltando. And it's, we call people to repent. Nós temos que chamar pessoas para o arrependimento. That's what Paul said here. E é isso que Paulo estava tentando dizer para eles aqui. In verse 30. No verso 30 ele diz: Mas Deus, não levando em conta os tempos da ignorância, manda agora que todos os homens em todo lugar se arrependam. So God commands all people everywhere to repent. Então o que ele está dizendo aqui é para que Deus ordena que todas as pessoas em todos os lugares venha ao arrependimento. That's all the people in my city. What? That's all the people in my Que todas city. As pessoas na cidade dele. And all the people in Alegrete. E que todas as pessoas também em Alegrete devem se arrepender. And I'm gonna have the opportunity to share that story with someone. E ele vai ter a oportunidade de dizer isso para alguém lá so em Alegrete. Are you. Você também. So are you. Você também. So are you. Você também. And you. Você. And you. But we must be bold. Nós devemos ser corajosos. We must be willing to go. Nós temos que desejar falar e ir. We don't need to be timid. Nós não precisamos, nós não devemos or ser afraid. Tímidos. Nem ter medo. We need to go. Nós precisamos ir. We just have a little time. Nós temos pouco tempo aqui. And then our window is closed. E essa janela pode fechar a qualquer momento. And I probably will never return to that city again. Provavelmente ele não vai retornar a Alegrete algum dia. Não irá retornar. And I can't imagine. E ele não quer imaginar, ele não consegue imaginar. Meeting someone. Conhecer alguém. A little child, a young person. Pode ser uma criança ou um adolescente. And failing to adequately share the gospel with them. E me sentir falho em não compartilhar o evangelho com essa pessoa adequadamente. I have not forgotten what it's like to be lost. Eu nunca esqueci a sensação de como era quando eu não tinha a salvação. I've been a Christian for over 30 years. Eu fui salvo há 30 anos atrás. But I have not forgotten the pain. Mas eu nunca esqueci a dor. The loneliness. A solidão. The hopelessness. A falta de esperança. No direction. A falta de direção. No power given to me through the Holy Spirit. A falta de poder que vem do Espírito Santo, que só pode vir dele. And that moves me. E isso que me move. That moves me to share the gospel. Essa lembrança é o que me move, porque eu sei quanto era difícil. If you're a Christian in this room, se você é um cristão e está aqui hoje, I hope you have not forgotten what it's like to be lost. Eu espero que você nunca se esqueça qual a sensação de como é estar perdido. Please pray for us. Por favor, ore. That God would send us to people. Que Deus possa mandar a todos que vão para lá. Who are searching. Que essas pessoas, que nós possamos encontrar pessoas que estão procurando, que estão com sede de receber a palavra de Deus.
That God would gain great glory in the next week. E que Deus seja levantado e seja exaltado em toda a sua glória na próxima semana. I see where God sent Paul to Athens. Eu vejo aqui que Deus mandou Paulo para Atenas. But God is sending us to Alegrete. Da mesma forma que ele está nos mandando agora para Alegrete. That's humbling. Nós devemos ser humildes. He could have sent thousands besides me. Pode, he could have sent a thousand beside me. Pode haver milhares como ele. But in his grace he sent me. Mas foi a graça de Deus que o enviou. It's been very difficult getting here. É muito difícil vir até aqui o Brasil. Two of our team members were prohibited from coming. E dois dos membros da nossa equipe foram proibidos de vir. One broke their leg. Um quebrou a perna. And one lost a loved one. Loved one? A loved one. E um perdeu alguém que amava. They intended to come. Eles pretendiam vir. But it didn't work out. Mas não deu certo. I got here 4 days ago. Eu cheguei aqui há 4 dias atrás. My luggage got here 2 days ago. Mas a minha bagagem só chegou 2 dias depois que eu cheguei. I thought I was going to have to borrow pants from Pastor Gilvan to preach. E eu já estava pensando que eu ia ter que pedir uma calça para o Pastor Gilvan. But then I would have been preaching in shorts. Mas a calça ia aparecer que ele ia estar pregando de short. Deus nos provê tudo o que precisamos até que nós estejamos com Ele. And I have everything that I need. E eu tenho tudo o que eu preciso. Oh, thank you, God. Oh, muito obrigado, Senhor. So early tomorrow morning, então amanhã de manhã, we're on the bus, nós estaremos no ônibus. And we're sent on our way. E nós estaremos no caminho de Alegrete. Send us with your prayers. Nos envie, nos fortaleçam com as suas orações. Pray for us, church. Orem por esta igreja. That we'd have strength. Para que nós tenhamos força. That we'd have wisdom. Para que nós tenhamos sabedoria. That we'd have water. Para que nós tenhamos água. That God would use us. Que Deus possa nos usar. To reach that part of the world. Para que nós possamos atingir aquela cidade. Para que nós possamos ganhar aquela cidade para Cristo. And we'd see people change, lives change. Que nós possamos ver a vida das pessoas mudarem naquela cidade. Thank you. Muito obrigado. Amém.